As raquetes Zeke foram desenvolvidas para alcançar o mais elevado desempenho possível. Com um design moderno e a utilização de materiais de última geração, elas atendem às necessidades tanto do público amador quanto dos profissionais mais exigentes do beach tennis. Acesse o site www.zeike.com.br e escolha a sua. Zeike, the best of beach tennis. Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. Venha para o CT Lucas Souza Beach Tennis. São 80 quadras em 5 unidades para você aproveitar. Quem é aluno do CT, treina e joga quando, onde e quantas vezes quiser.
Aproveite. CT Lucas Souza. A boa energia vive aqui. MS Arena é muito mais divertido. Um lugar que reúne esporte, saúde, lazer, inclusão, entretenimento e muita diversão para toda a família. Considerado um dos maiores complexos esportivos do Nordeste, já está caminhando para ser referência nacional, oferecendo diferenciais incríveis e uma estrutura super completa. Então, pode reunir os amigos e marcar presença na MS Arena, para você viver ainda mais feliz. E o objetivo, claro, é sempre tentar chegar no topo. Eu e a Samantha Barejan, a gente foi número 1 junta. E a gente conseguiu ficar 1 ano como número 1 do mundo. Mesmo sendo muito nova, eu sou exemplo para muita gente. Comecei no beach tênis por diversão, mas logo virou um sonho. Sonho de estar nos melhores torneios. Ser campeã. Ganhar ou perder é questão de talento, treino e dedicação. Você precisa estar ali, de corpo e alma. Vai tomar muita pancada. Não vai ser fácil. Tem que ter entrega de verdade. Em cada golpe, em cada defesa. Porque o sonho continua. Se é pra ser campeão ou por pura diversão. Não importa. Dê o seu melhor, faça seu melhor jogo com o melhor equipamento. Ok.
Conan, Play Better. Opa! Uma ótima tarde para você que se liga aqui no PBT. Seja muito bem-vindo. Bem-vindo de volta, né? Afinal de contas, vamos para o terceiro jogo. Este aqui é o ITF BT200 aqui em Foz do Iguaçu. ITF BT200, jogue aqui na Arena Kirmair. Vamos nessa! O Denis Kirmair já está aí na quadra, no clube oficial aí do evento, acabou de anunciar aí os quatro atletas. A gente reforça aqui, ó, o Carlos Kirmair, que é irmão do Denis, né, do locutor oficial aqui do evento. Ele faz parceria com o Ivan Olichovski. Vamos encarar aí Miguel Pérez e Eduardo Ponte, tá tudo certo, tudo prontinho. Ou seja, a bolinha vai subir aqui na quadra central. Vamos nessa. Primeiro a servir aí é o italiano Eduardo Ponte. Miguel Pérez. Vamos nessa. Eduardo Ponte preparando ali para o serviço. Bora, vamos nessa, bolinha subindo para você que se liga aqui no PBT, começa o jogo, hein? Eduardo Ponte aí no serviço. Bora, vai pro segundo serviço aí do jogo. Boa bola aí do Miguel Pérez, matando ali o ponto. Eu estou com ela, ela está comigo. Alô, Janaroca, bem-vinda de volta, Jana, tudo bem? Opa, boa tarde, Fábio Salomão, boa tarde, amantes, amigos do Beach Tênis, também equipe Play BT, equipe de 100 mil seguidores. E bora acompanhar esse jogão aqui com o atleta da casa, o anfitrião Carlinhos Kirmair, seu parceiro Ivan Olichovski e a dupla aí formada na temporada, Miguel Pérez e Eduardo Ponte. Muito bem, Jana. Você tá que nem eu, hein, Jana? Vieram aqui três vezes pra falar como que se pronuncia o nome do... Eu errei, você errou também. Não, é Olichovski. Parece que é o... Então, agora também eu já não sei, mas... É o Ivan. Olichovski. É o Ivan. Vamos com o Ivan. Erro de serviço aí do Eduardo Ponte. Começa mal aí, né? Este primeiro game. Já com quebra, com alguns erros de serviço aí, italiano. Eduardo Ponte, é isso, estamos na terceira transmissão do dia e ó, vocês vão ouvir muito falar aí, a gente anunciar, né? O Evandro já anunciou aí no primeiro jogo, a gente prometeu na última semana aí que tinha uma novidade muito grande, é o novo aplicativo do Play BT, compatível aí com Android e iOS, então você no seu celular, você já pode baixá-lo aí e... rodar no seu celular, você vai ter fácil acesso aí, primeiro as nossas transmissões aqui, né? Depois também a tudo que envolve aí, não só o Play BT, mas também o mundo do Beach Tênis, você vai ter, por exemplo, um acesso fácil às redes sociais do Play BT, para você estar sempre atualizado, assim como também a loja do Play, né, para você também conferir os produtos, as grandes novidades aí, e muito mais. E olha, tá rolando um sorteio bem legal, hein? Hein, Jana? Me ajuda com essa 45 produtos. Se, olha, se o Evandro incluir o jantar com ele, jante com o Rufino, aí vão ser 46. É. Mas se não, por enquanto, garantido 45, porque a Paty tá na transmissão hoje e ela falou, não, nada de jantar com o Rufino. Não. Não tem jantar com o Rufino. Só se for homem, né, Jana? Aí pode, né? Aí a Paty liberou. Se o sorteado for masculino, é isso? Ok. Quinze iguais. Essa bola de backhand aí do Eduardo Ponte não passou. Tocou na fita ali e voltou. 30-15. Deixa eu rever aí essa bola do Eduardo Ponte.
Segue o serviço aí o Ivan. Miguel Pérez e Eduardo Ponte, uma dupla aí, como eu disse, se formou na temporada, mas ainda buscando seu espaço e um bom resultado para dar aquele ânimo à dupla aí, treinada por Doriano Beccaccioli. Beleza, Miguel Pérez, linda bola. Não precisou nem de força, né, Jana? Foi no jeito ali, ó. É, fez o simples e o simples funciona. 30 iguais. Grande audiência aqui do Play BT desde a primeira rodada. Continue com a gente, tem muito jogo pela frente. O ponto tava legal, hein? Tava bem disputado ali. E aí o erro de serviço, a bola acabou parando ali na rede. Erro do Carlinhos. Com isso, 30-40, duplo breakpoint, podendo devolver a quebra aí o Miguel e o Eduardo. É, acabaram se batendo ali no meio da quadra. Essa bola do Ponte vai para fora, vibra demais aí o Ivan. Deixando tudo igual. Sabem da importância aí desse game, depois de terem quebrado aí o Eduardo. Confirmação necessária para eles aqui. Maravilha de bola, Eduardo. Maravilha, vai lá em cima. Na primeira não funcionou, a bola voltou. Na segunda, bola vencedora para quebrar o serviço. Quebra devolvida, portanto, deixando tudo igual. A gente revê aí, ó. E aí o Ponte vai lá em cima, a bola se apresentou para ele ali, né? Praticamente pedindo, me bate, me bate. E ele arrebentou aí, deixando tudo igual. Esses recortes o Rainer Cestaroli adora pro BT de quinta. Só para te avisar, Fábio Salomão. Pois é. Pior que eu tô vacinado e ainda assim, né? Eu pego essa gripe aí. Já tô até vendo o BT de quinta. Ai, não. Brincadeira. Vamos nessa. 0-15. Miguel Pérez no serviço. Acaba cometendo um erro de saque e vem em mais um ponto. Dois erros de saque na sequência. 0-30 então, Jana. Isso que a gente não combina. Imagina se a gente combinasse, cara. Não é? É melhor continuar assim, viu, Fábio Salomão? FBT 200, jogue aqui em Foz do Iguaçu. Mais um erro, não tá com a mão calibrada aí não, o Miguel Pérez. Facilitando o caminho aí dentro do game pra dupla Carlinhos Kirmair e o Ivan Olichovski. Engraçado, já que no aquecimento ele não errou um saque, bicho. É, Fábio Salomão. Agora entra no jogo. Quem nunca? Caprichou um pouquinho mais. Bola em jogo. Buscar ali. Olha que bolão do Miguel Pérez. Coisa linda. O Ivan e o Carlos fechavam aqui para a direita. Vamos rever os dois. Ó. O Ivan foi para cobertura, né? O Miguel falou: foram os dois ali. O que está acontecendo que não tem ninguém daquele lado? Acho que eu vou lá. Vou ver se dá alguma coisa ali. 15-40. Evolução na rede do Ivan. 30-40 em recuperação aí no game. Miguel Pérez. Bola boa. Bola boa, bola dentro. Bem demais aí o Miguel. Tava aguardando aí pro final, hein? 40 iguais, Jana. Bora lá então, é fogo no parquinho, mais um, Fábio Salomão. É o segundo aí do jogo. Ponto decisivo do game, bolinha subindo aí pro Miguel Pérez. Ia. E a bola do Eduardo vai pra fora. Vibra demais aí a dupla da casa. Com mais uma quebra, 7 quebra-quebra até aqui. Não tá valendo a pena sacar, não, hein? A gente faz uma rápida parada, voltamos na sequência. Play BT! Seu canal do Beach Tênis!
Sorriso renovado, lentes de contato, facetas em resina, numa única sessão? Quer saber como? Não perca mais tempo, agende agora mesmo a sua avaliação. Boa! Tamo de volta, hein? Vamos nessa? Quarto game, bolinha subindo pra você que se liga aqui no ITF BT 200. Jogue Arena Kirmair em Foz do Iguaçu. Interiorzão do Paraná, né? Bota interior nisso, estamos aqui em três fronteiras, né? Pertinho do Paraguai, também da Argentina. Cidade Leste no Paraguai e também Puerto Iguaçu na Argentina. Três cidades super próximas aqui. Uma da outra. Vamos nessa. Essa bola do Ponte. Foi pra fora, hein? Vibra demais, hein, Ivan? Que energia que eles estão, hein, Jana? Ah, estão jogando muito bem. Eles querem essa festa mesmo, puxando a torcida. Estão jogando em casa. O Carlinhos aí, como a gente falou, é o grande anfitrião desse BT 200. Então estão aproveitando a intensidade, a energia está boa e isso está refletindo também na partida. Estão jogando bem demais. 15-0, sacando em 2-1. Carlos Kirmair no serviço. Bom ponto. Ela disputa. Kirmair mergulhou ali para chegar nessa bola. Linda bola ali do Eduardo Ponte. Mas a bola não voltou. 15 iguais. É, o Ponte e o Miguel buscando uma boa performance, um bom resultado. Sabem a importância, né, do vencer para a construção da dupla, dos bons momentos. Mas é um jogo aqui, na minha opinião, sem favoritismo, Salomão. Boa. A loja do Play BT agora também está no Mercado Livre, hein? Para você que estava acostumado lá a comprar na loja do play.com.br, você segue por lá. Não mudou nada, hein? Mas... agora também, essa parceria aí com um dos maiores marketplaces do mundo. Bolão do Miguel Pérez. Essa de cheque é especialidade, né? 15-30, ó, rever. Ele fica ali esperando, né, Jana? Fica só ali esse escândalo ali. Parece uma cobra ali, ó. É um jogador muito rápido, né? A cobra ciscando, né? Fica ciscando ali que nem uma cobra. Essa é boa. Ele só esperando ali. Salomão vai pedir música, já já. Subiu na rede ali. Ele não perdoa. Nessa daí não pegou legal não, mas tava longe da rede, né, Miguel? Tava longe da rede, aí não pegou legal. Mandou essa bola pra fora, 30 iguais. Tô pensando na música aqui já, Virginia, porque vai acontecer. Ah, vai. Beleza, que maravilha! Pra levantar a galera, hein? Olha aí, ó, volume lá em cima, baita troca. E o Carlinhos só esperando também, ó. Ó, como ele já foi chegando na rede ali. Ele olhou, falou,
eu tô achando que essa bola vai vir aqui, ó. E aí ele matou o ponto. Maravilha, a frente aí. No game, 40-30. E agora abre caminho pra confirmar, né, Jana? Exatamente. Será que vem a primeira? Será? Diante de três quebras, a confirmação é que vai fazer a diferença. Vamos ver se ela vem agora ou não, Fábio Salomão. Vambora. Será que vem aí o ponto decisivo, né? Fogo no parquinho. Ou vem confirmação? Bolinha subindo pro Carlos. Evolução ali do Miguel Pérez. Ponte coloca em jogo. Bola fica justa ali na rede. Subiu Ponte, chegou com a canhota, mas para na rede. A bola não passa do Eduardo Ponte. Confirma o serviço. O Carlos. Se liga, ó. E abre 3-1 aí neste primeiro set. Era importantíssimo, né? Muito importante. Como a gente falou, né? Eram três quebras. E a confirmação do Carlinhos começa a desequilibrar essa balança. Mas vem uma nova sequência aí. Só que o Ponte e o Miguel estão errando demais, Salomão. Se continuar nesse nível aí, compromete o andamento do set para eles. É, agora vamos ver o Ponte, né? Vem na pressão de não ter confirmado o primeiro serviço, vem para o segundo. A gente sabe que é um ótimo sacador. E geralmente o ótimo sacador se incomoda quando toma uma quebra. Vamos ver. Devolução do Carlos. Essa bola que foi buscar ali o Ivan. Na sequência, bola para fora. Esperto aí o Miguel Pérez, né? Tava prontinho para chegar nessa bola. E olha como ele refuga bem na hora, ó, ó. Tirou o braço ali e deixou a bola ir para fora. 15-0. É, foi para 5 o Eduardo Ponte, mas essa bola foi para fora. 15 iguais. E a questão que a gente pontuou, né, dos erros de saque, Salomão, o Miguel e o Ponte já somam aí 7 erros de saque em 3 games de serviço, né? 2 games e 1 em andamento. Beleza, foi lá de novo, hein? Confiança, né? Confiança. E o Miguel também curte demais, ó. Sobe o volume aí também, o Miguel Pérez. 30-15. Miguel tentou tirar um pouquinho mais ali do Ivan, né? Mas tirou demais, a bola saiu, 30 iguais. É, a ideia foi boa, né? Ele acabou exagerando um pouquinho aí na execução. Foi pra fora, mais um erro não forçado da dupla. 7 até o momento. Soma isso com 7 erros de saque também. Acaba explicando pra gente um pouquinho aí desse cenário, Salomão. Essa bola, olha a cara do Carlinhos, cara, ele não acredita, né? Se liga, ó. Ele vai pegar nessa bola aqui embaixo, ó. Backhand, ó. No fundo, olha a cara dele ali, ó. Oportunidade, né? Ele tirou ali. 40-30. Erro do Eduardo Ponte. Erro do Ponte. Para deixar tudo igual e vamos para mais um ponto decisivo. Já não é o terceiro, hein? É isso aí. Tá um para cada lado. É fogo no parquinho. Boa devolução do Carlos. Deixou curto. Ivan buscou ali o lobby. Encurtou. Miguel coloca em jogo. Lobby ali do Ivan. Mas a bola vai para fora. Confirma o serviço Eduardo Ponte. Coloca o placar em 3-2 e ficam uma quebra atrás aí o Eduardo Ponte, mas foi no limite. A gente faz aquela parada super rápida, PBT. Seu canal do Beat Tênis. O time.
As raquetes Zeke foram desenvolvidas para alcançar o mais elevado desempenho possível. Acesse o site www.zeke.com.br e escolha a sua. Zeke, the best of beach tennis. Play better. Muito bem, estamos de volta para você que se liga aqui no Play BT e TFBT 200. É o Jogue aqui na Arena Kirmair em Foz do Iguaçu. Vamos nessa, você aproveita aí a grande novidade, né? É o novo aplicativo do programa Play BT. Compatível aí com Android e iOS, você baixa no seu celular para você ficar pertíssimo aqui da gente a semana toda, né? Mesmo quando não tem jogo. Final de semana é um prato cheio. Daqui até o final do ano, né, Jana? Não tô vendo um espaço aí pra gente folgar, hein? Exatamente. É isso, que Jana? O que é isso? O que é folgar? O que é folga, né? Não existe mais. Até o final do ano. Então, assim, todo final de ano, pelo menos um torneio aqui com o Play BT. Então, nada mais justo do que te aproximar aí da gente com esse aplicativo do Play BT. É, porque tá mais ou menos assim a média, né? A gente tem 4 semanas no mês e março a gente tem 7 eventos serem transmitidos, né? É isso aí. Então é mais ou menos essa conta aí que não fecha. Olichowski. Ih, a bola não passou. Boa bola ali do Carlinhos. O Ivan Olichowski é de Rosário, né? Exatamente. Rosário, na Argentina. Trinta iguais! Sacana em 3-2, ponto enorme agora. É o ponto para permanecer na frente aí, para buscar, né, o game point aí, o Ivan. E do outro lado também. É o ponto que dá, pode dar chance de quebra aí para a dupla que está buscando uma quebra para igualar o jogo com o Eduardo Ponte e o Miguel Pérez. Vamos ver para onde que nós vamos. É, a gente vai para o game point. Ó, erro aí do Eduardo Ponte. Não está acertando algumas bolas características, né, dele. Ele se lamenta, ele sente, né? Ah, sabe o que está acontecendo, né? Não está entendendo muito bem, mas sabe o que está acontecendo. É, já são 10 erros não forçados e muito realmente veio do Ponte. Principalmente na questão de smash. É, ele para na rede mais uma vez. Ele não sabe o que está acontecendo, fica se lamentando. São bolas que ele não costuma errar. Bom pro Ivan, bom pro Carlos, que conseguem aí a confirmação de serviço. Coloca o jogo em 4-2 nesse primeiro set. Segue nessa boa vibe, nesse bom momento, o Carlinhos, o Ivan, trabalhando os pontos, mas na minha visão também contando muito com o erro desses dos atletas do Miguel e do Ponte, né, Salomão? Isso tá desequilibrando bastante essa balança aí. E o Miguel, quase que uma responsabilidade obrigatória aí para confirmação de serviço, para se manter no primeiro set. E é mais importante ainda agora esse saque do Miguel Pérez, sacando em 2-4. 15-0. Bola boa do Eduardo Ponte. É, ele precisa de mais uns 2 acertos aí
em sequência para voltar nessa confiança que ele tem bastante, Salomão. O que está acontecendo aqui não é muito comum, realmente. Nossa, aquele Miguel. Olha a acelerada que ele deu. Foi buscar ali Eduardo Ponte. Nossa, que ponto, hein? E a bola do Carlos vai para fora. Curtiu, Jana? Uau. De novo, ó. Olha. É isso, Miguel. E ele falou ali, né, Jana? Na cara não, chefe. E o Eduardo falou pra assim, que ponte. Boa, Rainan. Que ponte, é porque ele não tentou atravessar lá pro Paraguai. É grande lá também. É enorme. 40-15. Não pode. Ah, bom. Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. O Play na EMS Arena é muito mais divertido. Um lugar que reúne esporte, saúde, lazer, inclusão, entretenimento e muita diversão para toda a família. Vem pra EMS Arena. Venha para o CT Lucas Souza Beach Tennis. São 80 quadras em 5 unidades para você aproveitar. CT Lucas Souza. A boa energia vive aqui. Compre agora mesmo os produtos Toff e melhore seu desempenho no Beach Tennis. Você vai se surpreender com os resultados. Conheça toda a linha de produtos em nosso site e Instagram. Condições especiais para lojistas e revendedores. Muito bem, estamos de volta, vamos para o oitavo game, bolinha vai voltar a subir aqui na quadra central, ITF BT 200, Jogue Arena, Kirmair, em Foz do Iguaçu, Paraná. É esse BT 200 com requintes aí de Sand Series, hein? As principais duplas, tanto no masculino como no feminino do mundo, se inscreveram aqui. Para esse BT 200. Final de semana que vem tem BT 400 lá em Balneário Camboriú. E a galera aproveitou esse torneio aqui também para pegar um pouquinho mais de ritmo. Bolinha subindo aí para o Carlos Kirmair. Não tem devolução. 15 iguais. Momento chave da partida aí desse primeiro set. Apesar dos erros aí que a gente estava pontuando do Miguel e do Ponte, eles estão chegando no placar. E esse game é fundamental aí pra gente saber o que vai acontecer daqui pra frente, Salomão. Devolução ali do Miguel Pérez. É, não estava com muita altura ali. O Ivan acabou ficando na rede. 15-30. Bola do Ponte, a bola do Ivan vai pra fora. 15-40, triplo break point. Parece na hora certa aí, né? O Miguel Pérez e o Eduardo Ponte. Exatamente. Lembra que eu falei que faltavam uns dois smashes ele acertar em sequência pra retomar um pouco a confiança? Isso acontece agora, Salomão. Ele vem, ele, no primeiro ponto do game, ele cravou um winner ali de smash do fundo da quadra difícil e agora ele força o erro do adversário também com um smash. Então pode ser que as coisas comecem a se alinhar aí pro italiano.
pressão aí no serviço, Carlos Kirmair. Bolinha subindo aí para ele. Vai bem, vai bem. Em cima do Miguel Pérez. Bola não volta. 30-40. Bola fora, bola pra fora do Carlos. Serviço quebrado, tudo igual aqui na quadra central. Você precisa conhecer o Brava Parque Residence lá em Itajaí, Santa Catarina. E as obras já começaram por lá, mas as condições aí são de lançamento, hein? Vamos colocar o QR Code na tela aqui pra galera ter acesso aí ao Brava Parque Residence. Empreendimento aí do grupo CN Construtora. Alô, Pedro Nosor, Fernando Ortmann, toda a galera da CN sempre conectada com a gente aí. E os atletas também, Vinícius Chaparro, Franco Morselli. É isso, hein? Franco Morselli campeoníssimo. BT 50 Maringá na última semana. Atleta CN Construtora ao lado de Marcelo Reck. Muito bem, vamos nessa. Bolinha subindo pelo Eduardo Ponte. Evolução ali para fora, 15-0. Tudo igual, hein, Jana? Tudo igual. O que tá diferente é a postura e a questão dos acertos do Miguel e do Eduardo Ponte. Isso mudou aí a partir do 4-2. E eles estão aí remando. Tá 4-4 e agora começa a aparecer um pouquinho mais de erros do Carlinhos e do Ivan. E aí o Ponte bem no serviço, né? Teve a primeira quebra no primeiro game. Talvez porque estava frio, né, Jana? A gente já conversou sobre isso, né? É muito ruim você abrir o serviço, né? No jogo. E aí esse erro do Miguel Pérez, acho que essa bola tava pra fora, hein, Miguel? É que você não me perguntou, mas se você me perguntar, quer te contar. Se ele perguntar pra mim, eu acho que tava boa. Tava boa, Jana? Já, você tá melhor posicionado do que eu, Salomão, então. Vamos na sua. É, não vai na minha não, que eu não tô enxergando direito. Melhor ir na sua, então. Tá, então tava Vamos boa. Vamos ver agora. Vamos ver por essa aqui, ó. Fora, né, Rainan? Tava fora. É. Se eu tomar o divisão e a Jana falou que tava boa, eu tô preocupado com você, Jana. Por isso que eu falei, pra gente ir na sua. Beleza, beleza, Ponte. No smash chegou, hein? Linda bola. Viu que ele sacou? Vou te falar que o Miguel Pérez precisa ter comprado uma pipoca nesse ponto aí, né? Ficou só assistindo ali, ó. Deixa que eu resolvo. Pagou o ingresso, falou. Miguel? Pagou ingresso ou não? Tá de graça aí, bicho? 40-15. Olha lá a pipoquinha pro Miguel Pérez. Um saque do Ponte, que devolução maravilhosa. Alô, Ivan! Que bola, hein? Pra eles tem que falar, olá. Olá, que tal? Linda bola. Saludos a todos de Rosario, Fábio Salomão. Sim, sí, todos os índios Central. Rosario Central. Boa, de novo, ó. Andinho não tá essa devolução aí, ó. O Ponte falou assim, cara, não tá dando no Ivan, vou lá no Carlos. Então toma. Olha aí, 40 iguais. E o tamanho desse fogo no parquinho, Cestaroli? Maria. Gigante, hein? Como na palma da Botinho mão da galera. Como que chama fogo no parquinho? Salomão, é fogo no parquinho, Salomão. Vamos, bolinha subindo. É, para na rede, Eduardo Ponte. Quebra de serviço. Dupla da casa comemora, faz a festa. 5-4 e na sequência eles sacam aí para o primeiro set. É Play BT, seu canal do Beach Tennis. O time! Compre agora mesmo os produtos Toff e melhore seu desempenho no Beach Tennis. Você vai se surpreender com os resultados. Conheça toda a linha de produtos em nosso site e Instagram. Condições especiais para lojistas e revendedores.
Muito bem, estamos de volta. ITFBT 200 aqui em Foz do Iguaçu. Olha, galera. O Foz do Iguaçu, tereré, é isso, ó. É. A galera mandando energia aí pro Carlos e também pra Lê. Atletas da casa. Rapaziada, vamos lá. Aplicativo do programa Play BT. Bora que mais de 1000 pessoas já baixaram esse aplicativo, Fábio Salomão. Sorteios do Play, é isso, Jana? É isso, o caminho é esse. Então faz o seguinte, galera, vamos lá baixar o aplicativo do Play BT. Olha só essa bola aí do Ivan, coisa linda, linda. E a galera tá comprando a ideia, hein? 15-0, sacando em 5-4. Fazendo a festa da galera. É, isso acaba dando uma minada um pouco aí, até no lado emocional e mental do Ponte, principalmente, né? Que é o que acabou errando o último saque no 40 iguais. Então a participação da torcida aí também pode contar a favor agora dos meninos de Foz do Iguaçu barra Argentina. Eita, bola do Ponte! Não passa, hein? Tava colado na rede ali, praticamente montando um bloco ali, ó. E a bola não passou, 30-0. A gente revê, ó, o Ponte, ó. É. Narigão colado na rede ali, né, Jana? Armou um bloco, mas acabou ficando na rede. 30-0 de si com um pontinho do set point. Erro do Ivan. 30-15. Abraço aí para toda a galera que está curtindo essa transmissão com a gente. Gabriel Forte, Márcio Ribeiro. Bora pro ponto. Bolão do Ponte, hein? Vai lá em cima. Voltou para baixo para deixar tudo igual. 30 iguais. Foi na raiva agora, italiano, hein? Ah, foi, hein? Vira ele mordendo o lábio ali, viu, Jana? Arbitragem de cadeira, Laércio Guimarães. É, quem montou o bloco agora foi Ivan, mas a bola do Ponte foi melhor. Vira dentro do game. 30-40. Agora é chance de quebra, hein? Duplo breakpoint. Beleza, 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 Ivan. Aproveitou o momento ali, a bola do Miguel Pérez ficou alta ali, colada na rede. Ele foi lá, botou pra baixo pra matar o ponto, pra deixar tudo igual. A galera vem na onda, vem no embalo. Ponto decisivo no game. Set point aqui na quadra central. Fogo no parquinho, Fábio Salomão. Palma expectativa, tudo em apenas um ponto. Gigante, gigante, vamos nessa. Na palma da mão da galera. É, diante da dinâmica que a gente tem observado aqui, até pelo fator mental, acredito que esse saque vai ali 2-3. Eduardo Pucci vai lá em cima, bota pra baixo. Quebra o serviço. Deixa tudo igual aqui no primeiro set, 5A. E vamos a 7, Jana. É isso, não resolveu até o 6 normalmente, 5-5 vai a 7. E se tivermos aí um 6-6, tiebreak até 7 pontos, bora acompanhar. E bora pedir pra galera também seguir o Play BT nas redes sociais, Instagram do Play, com 100.000 seguidores, Fábio Salomão. Rumo aos 200k agora, Jana. Agora é isso. Começa a corrida dos 200k. Mas você sabe que agora a tendência é ser um pouquinho mais rápido, mas não tanto também. Isso aí. Vai dar tudo certo. Ah, Miguel. Ele treina isso, viu, Jana? Miguel. Ele errou dessa vez aí, mas ele treina. 0-15. É, Play BT no Instagram rumo a 1 milhão daqui a pouquinho. Batemos 100.000 seguidores. A gente agradece a todo mundo aí
que ajudou a fazer parte desse momento na história. Essa semana a gente divulgando aí o novo aplicativo, o primeiro aplicativo, né, aqui do programa Play BT. Baixe aí o aplicativo, se inscreva, né, no sorteio. São 45 produtos que serão sorteados para a mesma pessoa, já não é isso? Pacotão para uma pessoa só. Pacotão da alegria. Caramba! O próprio. Última ação de Evandro Esperança, no mês de março. E aí, o Miguel Pérez isolou, jogou longe. 15:40, chances de quebra agora para o Carlos e para o Ivan. Triplo break point. E depois, na sequência, Carlos sacaria para o set. Hein? O tamanho desse ponto aí. E a responsa aí do Miguel Pérez. Bolinha subindo para ele. Que bola. Beleza, hein? Beleza, ponte. Linda bola ali para cima do Ivan. Salvo o break point aí, 30-40. Miguel e Ponte, que já salvaram set point no game anterior, impediram 6-4 a favor do Carlinhos e do Ivan. E segue em recuperação mais uma vez. Beleza, Miguel. Linda, linda bola. Para deixar tudo igual, mas tudo mesmo. Mais um, então. Fogo no parquinho. 5 iguais, 40 iguais. Um ponto maior que o outro, hein, Jana? É, com esse winner aí do Miguel, eles chegam a 11 winners nesse primeiro set, enquanto a dupla adversária está com 7 winners. Erro do Miguel Pérez. Para na rede. Quebra de serviço, Carlos e Ivan vão ter a chance aí de sacar mais uma vez pro set, né? Vamos lembrar? Vamos lembrar que eles já tiveram set point aí e não conseguiram concluir. A gente para rapidinho, volta na sequência Play BT. Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Sorriso renovado, lentes de contato, facetas em resina, numa única sessão? Quer saber como? Não perca mais tempo, agende agora mesmo a sua avaliação. Muito bem, estamos de volta para você que se liga aqui no Play BT. Bolinha vai subir. Com o Carlos, né? O Carlos que saca, né, Jana? Exatamente. E essa pressão da galera faz bem ou não? Tá na orelha dele ali, hein? Virou até o boné. Virou menino mal. Bora, vamos nessa. Carlos Kirmair saca pro 7, sacando em 6-5. Tá
interminável este primeiro set. Linda bola do Ivan, cara. O saque do Carlos foi maravilhoso. Mas a bola do Ivan, tática, ó, no meio dos dois, ó. O Eduardo olhou pro Miguel, Miguel, deixa que eu vou. Não vou chegar, mas eu vou. E foi. 15-0. Concentração total aí do Carlos pro serviço. E acaba errando, hein? Parou na rede, a bola toca na fita, não passa. 15 iguais. Devolução ali do Ponte. Bola acelerada pelo Miguel Pérez. Vira, vira, 15-30. Se essa bola passa, hein, Miguel? Vou te falar, parava tudo. 30 iguais, mas ela caminhou ali pela rede, ó. 30 iguais. E eles ficam aí, chegam. Ou melhor, eles ficam a um pontinho do set point. É um total aí de 17 erros não forçados do Miguel e do Ponte. Contra 6 erros não forçados do Kirmair com Orechovski. Bom gancho ali do Carlos. A bola do Eduardo Ponte vai para fora. A galera comemora, vibra, porque o set point está de volta. 40-30. Eles terão duas chances para vencer aí o primeiro set. Já tiveram uma, né, Salomão? No game 5-4. É, tivemos um 40 iguais ali com o set point, realmente. Olha, subindo aí pro Carlinhos, vamos nessa. Evolução do Miguel Pérez, deixou curta, ponto ficou acelerado, Miguel! O Eduardo Ponte falou, foi. Miguel deixou ela aí. 40 iguais. E ele vai realizar um sonho agora, porque ele que vai chamar. Ele que vai chamar. 40 iguais. É fogo no parquinho. Eita, tá bora. Realizado, tá entregue. Thiago Dionísio aqui com a gente. Boa, Thiagão. Ponto Boa, decisivo Thiagão. Do game. Fogo no parquinho. Thiago Tudo Dionísio. Em apenas um ponto. Chamando pra gente aí, hein? Vambora. Set point. Concentração aí do Carlinhos Kirmair. Bom saque. Ai, acelerada ali do Miguel Pérez. Bota pra baixo. Acaba com a alegria do Carlinhos. Deixa tudo igual aqui na quadra central. Interminável primeiro set, Ana. Exatamente. Tá acontecendo de tudo. E agora essa entrada pode ser chamada de Olá, como estás, né, Fábio Salomão? Foi ali na frente, colocou pra baixo. Apareceu aí de surpresa praticamente na rede o Miguel e com muito mérito aí salva esse terceiro set point. Um pouco de tensão aí do Carlinhos e do Ivan nesses três pontos para fechar o set que eles tiveram oportunidade. É, uma no game anterior e agora duas nesse game. Mas é isso, tem que se recuperar rápido desse momento para entrar bem no tie-break, porque o começo do tie-break é muito importante. E agora começam bem o Ponte e o Miguel. 1-0, corrida até 7 pontos. Pelo equilíbrio, eu arriscaria que a gente vai até uns 50-48. Talvez. Esse tie-break, Jana, o que você acha?
Então, com compromisso hoje à noite, cancela, hein? Tá tranquilo. 60-62 a gente aguenta. Depois disso, a gente já perde o compromisso. Muito bem. 1-0. Vem para dois serviços agora, dentro desse tie-break. O Ivan. Jogaço, hein? 6 iguais. E tudo um pouco aí. Na partida. É um jogo com 5-40 iguais. 3 vencidos pelo Miguel e pelo Ponte, sendo o último aí. Na verdade, os dois últimos. Salvando o set point contra. E 2 aí na conta do Carlinhos Kirmair e do Ivan. Boa bola. Ela não voltou do Eduardo Ponte. 1-1. Baixe aí o aplicativo do Play BT e participe do sorteio. Lá dentro do aplicativo mesmo, hein? Você vai subir o aplicativo, vai instalar, vai baixar ele primeiro, depois você vai instalar. Na hora que você abrir, vai ter o botãozinho lá, sorteios do Play. Tá valendo, chega lá. Nossa, que bola chata nessa daí, ó. Não funciona não, hein? O Miguel Pérez... Foi bem demais. Ficou uma semana embaixo da bola esperando ela chegar ali. E como ele consegue reverter, porque foi uma bola difícil, né? Ele baixa bem essa bola. Essa bola. Muito, e ele ganha a quadra e na inteligência ele coloca esse winner muito bem aplicado aí na paralela. Eu já confesso que eu não tenho maturidade pra essas bolas ainda. Mas pra que você tem maturidade? É, essa daí também. Bolão do Miguel Pérez. Na realidade, ele não tem maturidade, Rainer Saroli. É isso que ele quis dizer. Nada. Muito menos que essa bola aí. 3-1. Olha, subindo pro Miguel Pérez. Tem lobby ali do Ponte. Essa bola foi pra fora, hein? Bola do Ivan. Vai embora. 4-1. Miguel Pérez e Eduardo Ponte crescem na hora certa aí no set, né, Jana? Estava atrás o tempo todo, né? Exatamente, mas sinto também que deu uma sentida aí no fator até emocional o Carlinhos e o Ivan, que estavam vindo numa curioso, sequência, né? Boa, tiveram 3 set points, só que o não fechar, né? É. Você vê que até a torcida sente o momento e fica um pouquinho mais tímida, né, Salomão? O primeiro set point foi no 40 iguais, aí tudo bem, justo, acontece agora, acho que o segundo dói, né? Porque é que teve um 30-40, duplo set point, né? E aí, um 40-30 e um 40 iguais. Aí sente realmente um pouquinho mais. 4-1 aí pro Miguel Pérez e pro Eduardo Ponte. O Carlos Kirmair, vulgo Carlinhos, vem para dois serviços. Pode colocar o jogo em 4-3. Ainda assim, um mini break atrás aí. Beleza, Miguel. Com todo cuidado, controle total ali. Olha a chegada que ele vai dar na rede, ó. Se liga, ó. E o tapinha só pra tirar, ó. Ele vira a munheca ali na hora certa ali. Quebrou a espinha ali do Carlos. 5-1. 1-5. Boa bola, Eduardo Ponte. Aí complicou tudo ali pro Ivan, que acabou isolando, mandou pra fora. 6-1, set point aí nas mãos da dupla Miguel Pérez e Eduardo Ponte. E o Eduardo Ponte tem dois serviços aí em set point. Pode resolver tudo no primeiro aí. Agora a pressão vai toda lá pro outro lado. Miguel deve cantar, põe em jogo. Só põe em jogo, né? Tá pesada do outro lado lá. Bateu um vento ali. Um sudoeste ali no Eduardo Ponte. Ele refaz ali o movimento. Bom saque pra cima do Ivan. A bola volta na rede. Com isso, fecha o primeiro set. O Miguel Pérez...
E o Eduardo Ponte, 7-6. A gente faz uma parada super rápida, botamos na sequência Play BT. Seu canal do Beach Tênis. O time! Em 2023, o Play BT marcou presença nos maiores torneios do mundo. Em 2024 não vai ser diferente. Avisa que são elas, as campeãs. Impressionante, impressionante o que faz Fede Rossi e Doriano Becatori. Vai as lágrimas, Doriano Becatori, na quadra central. Coach Doriano Becatori, o atleta profissional Doriano Becatori, vai às lágrimas, vai à emoção nesse momento, nesse título, desse atleta profissional. E ele, Quentin Royce, extravasa, extravasa na quadra central. Impressionante, impressionante esse homem de tênis. Vem aí mais um Super Tour acompanhando o Giro Europeu de Torneios, dois Sand Series em sequência. Sand Series, $75 mil de Ilhas Reunião e Sand Series, $50 mil Gran Canária. Prepare-se! A partir de 8 de maio, o melhor do beach tênis internacional na tela do Play BT. Muito bem, estamos de volta! Vamos nessa, ITF BT 200, aqui em Foz do Iguaçu, é o Jogue, é aqui na Arena Kirmair. Vamos nessa, hein? Segundo set, bolinha vai subir, a gente revê aí alguns momentos deste primeiro set, serviço aí, esse foi o ponto final, né? O ponto, o set point, vitória aí do Eduardo Ponte. Na sequência teremos Júlia Gaspari, Nini Valentini encarando a Isabela Sela e Grazi Silva. Bom jogo para você acompanhar aqui. É a volta aí de Nini Valentini aqui. É o Play BT, hein? A Nini voltando aí nessa dupla aí com a Gaspari depois de ter passado por uma cirurgia aí na temporada passada. No meio da temporada, né? Precisou fazer uma cirurgia aí no ombro e a Nini tá de volta. E fica toda a expectativa aí também. Tá na sequência, oitavas de final no feminino. E a gente fecha aqui as nossas transmissões, né, com a Vitória Marquezine e Sofia Show. Já tem as adversárias? Já não, ainda não. Acho que nós já temos, né, adversário. A Helena temos, Andrade e a Camila Gouveia, é isso? Exatamente. Boa, muito bem. A Helena Cestaroli, nossa voz da consciência aqui, ó. É uma voz que salva muitas vezes, né, Jana? Sim, muitas vezes. Também te ferra algumas vezes. Ah, mas é a maioria, né? É a quinta série que tá no ponto. Ai, não. Vim te falar, hein, velho. Muito bom. Legal que o Rainan, ele fica interagindo com a gente. A voz dele podia ir pra transmissão, né? Eu já dei essa sugestão. Cara, tinha que deixar aberto ali, cara. Ó, agora ele tá falando com a gente aqui, a galera em casa não vai entender, lógico. Ele disse, claro, tô louco pra isso. Ah. Ele fica participando com a gente aqui da transição. Muito bom. Bora, vamos nessa. Bolinha subindo no segundo set. No serviço aí. O Ivan Olichovski. O próprio. Argentino com o nome de russo. E patrocinador Paraguai. Toma, Salomão. Fica falando besteira que toma bolada aqui agora. Boa. Ainda bem que eu tava fechando a boca na hora, senão eu engoli essa bolinha aqui, viu, Jana? Pode pedir música também agora. Tomei a bolada aqui. Muito bom. Só pegar quem que foi. Foi o Miguel ou foi o Eduardo? Foi o Miguel, Porto? Foi o Miguel. Foi o Miguel, pra gente resolver depois essa parada. Deixa comigo. Dificílimo, aliás, o Miguel fez um smash ali no fundo de quadra. Foi bem demais o atleta de Maringá. Boa. A bola tava vindo aqui, Jana, tive que fechar o olho, então eu não consegui narrar. 30 iguais. Segundo set. Primeiro tá na conta do Miguel e do Eduardo Ponte. E essa daí o Miguel acabou isolando a bola. Uma bola a menos aí pro torneio. Essa não volta mais, né, Jana? Desculpa, essa não volta. Ah, essa aí tá lá nas cataratas, ó. Vai descer agora ali a cachoeira. Foi lá em cima, cara. É, e abre espaço aí pra confirmação do saque do Ivan. E é importante para eles aí depois desse baque no primeiro set, né? Que eles tiveram três boas oportunidades para concluir. A
Baixou bem a bola ali o Eduardo Ponte. A bola do Ivan não volta. 40 iguais. Começando com ele, então. Fogo no parquinho, Fábio Salomão. Ponto decisivo aí do game. Para começar aí esse segundo set em grande estilo. Beleza, hein? Ponte. Beleza, duas defesas. Mas a bola foi para fora. Vibra bastante ali o Carlinhos. E também o Ivan. Começa lá na frente aí, confirmação de serviço. 1-0. Para a gente colocar rapidinho a Nox aqui na tela, Ana. Né? Sobe para a gente aqui, ó. Aproveitar que o Nico Janotti estava por aqui. Passou na tela do Play hoje também, né? Com a narração de Evandro Rufino. Olha ele aí, ó. É, meus amigos. Number one do mundo. Patrocinado aí pela Nox. Chamando a galera aí no QR Code para aproveitar esse Outlet da Nox. É até 50% off nas raquetes, hein? A Varadeiro, a Survivor estão de volta ao estoque. E muitas, muitas outros modelos aí. Para você curtir, dá uma chegada, corre lá. Dá pra gente falar da Vital também? Acho que dá tempo, hein? Rainan, sobe aí, Vital Alimentos, vital.com.br. Virada aqui do primeiro pro segundo game. A gente aproveita para destacar aí. Toda semana uma promoção diferente. Estamos no mês de consumidor, o mês de março aí, com 50% off em vários e vários produtos, produtos selecionados. Então, hora de você conferir, renovar o seu estoque aí. Produtos zero açúcar, zero lactose, tem a linha de produtos integrais. Tem a linha vegetariana, vegana, né, cara? Muito legal também para quem gosta desses produtos. Então dá uma chegada lá, vital.com.br. O saque é Eduardo Ponte. Bola do Carlinhos para fora, não pegou legal, né? Foi de back, foi de forehand essa bola, não foi, Jana? Não sei se ele esperava uma pancada um pouquinho maior. Foi no back, na verdade. É, foi no back. Não sei se ele estava esperando, mas o corpo acabou direcionando aqui para essa lateral e acabou saindo aqui mesmo. É isso. 30-15 agora com o erro do Eduardo Ponte, parando na rede. Mais um erro de saque. São 10 erros de saque, 11 erros de saque no total da dupla Miguel e Eduardo. Tio Miguel. Molou, ponto, ficou legal, hein? Ponto jogou pra cima, gancho. Pancada, bola do Miguel Pérez, bola boa. Montou um bloco ali. Tudo bem que ele ficou. Vamos ver, ó. Vai montar o bloco. Ficou de cheque ali, né? O Miguel Pérez. Boa defesa do Miguel Pérez. 40-15. Abre caminho para confirmação de serviço aí também. Deixa eu parar o jogo ali. O Carlinhos, né? Areia, suor. Um abraço para a Luan Constantini, que está na transmissão aqui. Alô, Pará. Estamos chegando em Tucuruí, BT 400. Amazônia Open, muito em breve, com transmissão do programa Play BT. Calendário aí extenso, né? A gente tem o Amazônia Open em junho, Salomão, mas começamos agora essa sequência de grandes torneios aí no calendário, não só da ITF, mas também no do programa Play BT. Semana que vem estaremos no BT 400 de Foz, de BT 400 de Balneário Camboriú, evento que conta aí com patrocínio da CN Construtora. É isso, CN Construtora, parceira aqui do Play BT, patrocinadora do BT 400, semana que vem. Louco, que ponto legal, a bola do Carlos vai pra fora, ele não acredita, né? Ele não se conforma ali, ó. Confirmação de serviço, tudo igual. Esse BT 200 aqui também tem o patrocínio do Banco Itaú Personalité. É o ITF BT 200, joga aqui na Arena Kirmair. Vamos de TOS, Rainan? Vamos falar da TOS? TOS tá com ativação bem legal aí pra você, instrutor de beach tennis, ó. Você pode ser um instrutor certificado pela melhor escola do Brasil. Você pode se juntar aí ao time de campeões da escola TOS. Olha essa galera aí, hein, ó. Felipe Pofo. O Nico Gianotti. Jana Aroca, tá ali a Jana, ó, também. Faz parte desse timaço da escola TOS. QR Code na tela aí pra você.
Bolinha não quer cair, não. Agora sim, Carlos acabou mandando essa bola para fora. Uma passada rápida aqui, terminando esse game, Salomão, dos resultados dessa primeira rodada aqui do BT 200. Me conta, Jararoca, o que, que temos aí? Daqui a pouco. Então. Pode ser agora, mas daqui a pouco é melhor. Tá bom, você que manda. Segura a bola pro Carlinhos. Erro de serviço. Mas o que dá pra falar é que o Janot Spolt avançaram, porque teve transmissão aqui do Play BT. Isso, Baran também. Baran e Capelete também avançaram, que tivemos transmissão do Play BT. Eliminados aí da competição o Vini Fonte, Arthur Celon e também o, que você o João vai... Winzinger e o Gerard Rodrigues. O que você vai trazer? Você traz surpresas ou não? Você traz, eu tô você traz zebras? Eu vou... É isso? Não sei. Tô ansiosa também porque eu vou ver a lista aqui. Eu não tive tempo ainda de olhar todo mundo. Então vai ser meio surpresa. Eu vou dar uma lida surpresa aqui. Então beleza. Nem a Jana sabe. Mas estava curiosa pro resultado de Felipe Pofo e Álvaro Campagnaro contra Alan Oliveira e Mathieu Guéguenot. Agora eu sei o que aconteceu. Você já sabe. Acabou acho que faz um tempinho, porque eu já tinha visto o Campagnaro. É, o Pofo acabou de passar. É, e o Campagnaro já tinha... Mas não foi nada fácil por lá, não. Então, bom. Daqui a pouco você conta pra gente, ó. Evolução ali do Miguel Pérez parando ali na rede. Ameaça a reação. Aí o Carlinhos, 15-40. Bolão, Carlinhos baixou a bola ali pra cima do Dado Ponte. E o Ponte ficou doido, deu um chutão na bola ali, ó. Chutou mais areia, chutou um tufo de areia ali, né? Acho que não foi uma boa ideia não, hein, Ponte? Dale Boca! Esse é doido do Boca Juniors aí. Ou não, né? Ou só com a camisa, porque a camisa é bonita demais. O Rainan, por exemplo, não dá pra saber o time que ele torce. Né? Cada dia sai com uma camisa diferente. Rainan do povo. Brincadeira, hein? Torce pro Jundiaiense, na verdade. Semana passada ele era torcedor do Maringá. Boa bola, Carlinhos. Plena reação dentro do game, ó. Saíram do buraco ali, 0-40, encostaram 40 iguais e agora tem a chance de confirmação também. Bora acompanhar que é mais um fogo no parquinho. Tava dentro do buraco ali, né, Jana? Só com o olhinho pra fora, a mãozinha assim, ó. Deu uma olhadinha. É, pra conseguir escalar, hein? E escalou, era um 0-40, como você disse. Agora já tá com o pé pra fora ali, só tá quase tirando o outro. E é o sétimo 40 iguais da partida, tá bem assim mesmo. Bora, Carlinhos, vamos nessa, recebendo todo o carinho da torcida ali, ó. Ele tá sacando pertinho da galera, né? Concentração também do Miguel Pérez. Bolinha subindo pro Carlinhos. Variou, foi pra cima do Eduardo Ponte. Olha aí, Miguel, coisa linda. Ele fica ali, colado na grade, ali, só esperando a reação, o momento, ó. De olho no Miguel Pérez aqui, ó, à esquerda, ó. Olha, ele vai dar um passinho pra frente, ó. Como que sabendo que a bola subiria ali. Que, ó, vai vir uma curta, né? Pelo movimento. E essa curta eu vou surpreender. Linda bola aí do Miguel Pérez. Pra quebrar o serviço aí do Carlos. Jana Arouca, me conta. Não me esconda nada, hein? Conta tudo, Jana. Bora que bora, então. Falamos de Spolt e Janot que avançaram. Este jogo aqui que estamos transmitindo está em andamento. Felipe Locke e Renzo Amancio avançaram por duplo 6-4 contra Brizuela e Diego Rodrigues. Ramon Nátio Guedes e Carlos Vigon venceram 6-0, 6-1, Matheus Moreira e Pedro Santos. Hugo Russo e Antony Ramos estão enfrentando neste momento Ítalo Silva e Pedro Matos. Daqui a pouquinho a gente vem com um resultado parcial. Evandro foi lá colher informação.
Ayrton Rodrigues, Felipe Roman venceram 6-1, 6-2, Bruno Cabral, Pedro Rúdio. O Guilherme Amaral e o José Vieira, francês, venceram 6-1, 6-2, o Igor Urias e o Jean Medeiros. Giovanni Leão e Jean-Pierre Belo, que vieram do Qualifying, perderam do Giovanni Cariani e do Daniel Mola por 7-6, 6-3. Jogo de compadre aí, hein? O Gileão e o Didio. Didio. Deu melhor para o Cariani Mola, 7-6, 6-3, com 7-4 no Thai. Luca Cramarossa, Thales Santos, cabeça 6, eliminados por Vitor Gonzaga, Diego Boletinari por 10-7 no Super Tie Break. Esse jogão, hein, Jana? Jogaço, podia acontecer de tudo ali. Realmente muito nivelado ali. O Gabriel Lemes e o Vinícius Schurz venceram o Tato Santos e o Polizos Cravanes, 6-3, 6-4. Luanderson Souza e Fernando Costa, o tanque duplo 6-1 contra o Guilherme e o Luiz Kepler, boa vitória. E ali que tá, Fábio Salomão. Mati, Elga Ganou e Alan Oliveira venceram por 7-6, 7-6. Ô, louco. Com 7-5 e 7-3 no tiebreak. Não foi fácil aí o trabalho para os cabeças 4, mais uma vez, povo campanharam fazendo frente e merecendo tanto quanto. Gabriel Santos e Gustavo Russo venceram 6-1, 6-4, Felipe Bernardes e Tristano Fratolillo. Federico Galeazzi e Fabrício Neis, duplo 6-1 para cima de Flavinho Arouque e Marcelo Reck. Paul Gotardo e Maxime Morretô, 6-2, 6-0 contra o Lucas Albanes e o Breno Garcia. E, como falamos, Capelete Baran, 6-1, 6-3 contra Gerardo Rodrigues e João Vinsker. Muito bem, Jana. Muito legal. Cara, que BT200 é esse, hein? Esses nomes que você trouxe aí, meu amigo, só fera, hein? Só fera. E é uma molecada que vem crescendo demais aí, né? Você falou aí, entre vários que eu ouvi aí, o Felipe Locke, o Bruno Cabral, esse Tristano, esse italiano também, que é bom também, né, sim, Jana? Sim, sim. Faz parte muito da seleção legal. Italiana juvenil do Folegate. Legal, legal. Molecadinha que tá arrebentando aí, viu? Fala molecadinha aqui, mas joga que nem gente grande, hein? E faz tempo. Tem resultado aí que eu vou te falar. Todos esses aí, ó, em algum momento aí, né, nessa curta carreira já, fizeram a presepada pra cima dos grandões aí. Com certeza. Tem várias histórias aí. É muito legal. Muito legal. Lembrando que a segunda rodada é ainda hoje, né, Salomão? Dia duplo aqui de primeira rodada e oitavas de final, tanto pro masculino quanto pro feminino também. Daqui a pouquinho a gente passa os confrontos do feminino. Muito bom. Vamos lá. Daqui a pouquinho tem Nini Valentini, tem Júlia Gaspari enfrentando Isabela Sela, Grazi Silva. Jogaça. É na sequência, hein? Na sequência aqui, ó. Coladinho. Com esse bom jogo aqui. Vem que o Miguel Pérez está sacando agora em 30-15. Exatamente. E na sequência, Helena Andrade e Camila Gouveia encaram Vitória Marquezine e Sofia Show. Ô, louco, no peito, hein? No peito do Ivan. O Ponte foi ali, pediu desculpa. O Ivan falou, tá tudo certo. Calma que tem volta. Brincadeira, não falou isso não, né? Não falou. Lógico. Mas o que teve agora foi mais uma confirmação do Miguel Pérez. Melhorando bem o nível aí de saque e de confirmação atleta. Em relação ao primeiro set. Muito bom. 2-0. E agora o Ivan e o Carniz não estão mais combinandinho, viu, Jana? 3-1. 1-3, Carlos, na verdade. 1-3. Corrigimos ali o placarzinho. 1-3. E o Miguel parando na rede ali. Acabou forçando aí esse erro o Miguel Pérez. O próprio erro, então. Um erro não forçado, porque ninguém obrigou ele a fazer essa bola de risco. E mais um aparece aí. Vibra bastante aí. Ô, Ivan, 30-0. Eu tava dizendo que eles não estão mais combinandinho, viu, Jana? Já o Carlos trocou. O Carlos trocou a camiseta. Falou, coloca essa camiseta e jogue. Aí, joga.
É isso aí. Ivan Olichovsky, argentino, sobrenome de ucraniano russo, patrocínio do Paraguai, seu shopping. Brasileira. E também brasileiro, com Itaú Personalité. Que coisa, hein, gente? A globalização, hein? Trinta iguais. Olha que ponto. O Eduardo Ponte não perdoa. É, não teve jeito. Ela subiu ali umas duas vezes para ele, né? Ele sentou o braço mesmo ali. 30-40. Duplo break point aí para Miguel Pérez e Eduardo Ponte. E aí seria gigante, hein, Jana? Duas quebras, né? Aí estariam duas quebras à frente. Vamos nessa. É, e eles conseguem, hein? Consegue Miguel Pérez com muita velocidade. Se apresentou ali na frente de rede. Consegue aí a quebra de serviço. Coloca o jogo em 4-1. Rainan Sestaroli. Rainan Sestaroli coloca na tela pra gente aqui, ó. Chama o cavalo. Vai, cavalo! Tá aí, ó, Kona Gladiator. É, o cavalo agora é Kona. E agora ele assina aí a Gladiator. QR Code na tela para você conferir. É a raquete do número 1 do Brasil. É isso. Valeu, Rainan Sestaroli. Olha, ó, não cansaremos aqui de te convidar para baixar aí o novo aplicativo do PlayBT. Era essa novidade que a gente falava a semana toda, né? Semana passada inteira a gente ficava chamando aí vocês. Ó, tem novidade. Ela chegou. É o novo aplicativo do PlayBT. Você baixa, ele é compatível aí com as principais bancas aí, tanto do Android e iOS também. Você vai lá, baixa o aplicativo, instala aí no seu celular e aí você já pode participar do sorteio, do mega sorteio, hein? Só para quem baixar e instalar o aplicativo. Lá dentro do aplicativo vai ter lá participe dos sorteios, né? Deixa eu pegar o botão certinho aqui para vocês, mas acho que está muito claro lá, não tem problema nenhum. Tá aqui, ó. Sorteios do Play, esse é o botão. Você clicou lá em sorteios do Play e aí já vai aparecer esse nosso primeiro sorteio aqui para as boas-vindas aí para você no nosso aplicativo. Você vai colocar seu nome, seu e-mail, seu telefone. Pronto, você já está concorrendo. Aí é só você clicar no botão lá, participar do sorteio. O aplicativo do Play vai te deixar pertinho da gente aqui, ó. A um clique, né? Vamos dizer assim. A um clique ali, você vai poder assistir os jogos, tem blog de notícias, tem aí tudo sobre o PlayBT, agenda do mês, ranking da ITF, as nossas redes sociais, a loja do Play, para você conferir conosco aqui. Fechou? Vamos nessa! Bolinha voltando a subir, olha só que evolução, hein? Lobby, coisa linda! Ah, sabe por quê, Jana? Por quê, Salomão? Estão combinandinho de novo, Jana. Ah, lá, colocaram as camisetas iguais agora, é isso aí, ó. É isso, zero faz a diferença. E agora estão mais parecidos conosco aqui, né? Estamos na torcida também, todo mundo de azul hoje aqui, combinamos? Tudo azul. Todo mundo, hein? Pro lançamento do aplicativo, para os 100 mil seguidores no Instagram. Isso aí. E agora 15 iguais, né? E esse sprint final aí, devemos muito a Renata Dias pelas transmissões no Instagram, porque a gente sabe que transmissão dá bastante seguidor. Renatinha, então, parabéns pelo trabalho aí e vamos, time. Renata voando. Jana, muito obrigada. Instagram tava bombando hoje, hein? Quase 2 mil pessoas. Boa, Rê. Excelente, excelente a bola também do Eduardo Ponte, ó. Pra ficar à frente aí no placar. Vira. 30-15. Se a Rê ganhasse por cada seguidor que ela traz, ela estaria rica, né, Jana? Ah, com certeza. Fenômeno. Bolão do Eduardo Ponte. 40-15. É, a gente sabe que o beach tennis é muito rápido, que tem que se perdoar rápido, né, Fábio Salomão? Mas não tem como deixar de registrar aqui como sentiram terem perdido esse primeiro set, o Carlos Kimmaier e o Ivan. Eles estavam numa crescente,
o... A menininha aí. Cara, é que vestidinho lindo, hein? Olha aí, ó. É gerente, ó. Gerente, pera, dá pipoca, daí. Dá o refrigerante. Tá no estilo aí. Legal. Mas como sentiram, né? O não terem vencido, né? Porque eles tiveram 3 set points. E o Miguel e o Ponte vinham errando bastante até o 5-4 ali. E aí, todo esse contexto acabou refletindo nessa parte emocional também do Carlinhos e do Ivan. Serviço pra fora, hein? Abusou aí o Eduardo Ponte. Acabou a gordura, viu, Jana? Avisa acabou. Ele aí, ó. Viu, galera? Ponte, Miguel, acabou. É isso? Isso aí, obrigado, Jana. De nada. Era só um SMS, você foi demais aí. Beleza de devolução, Ivan! Tá em dia ou não tá, hein? Que maravilha! Pra quebrar o serviço de Eduardo Ponte, 4-2, e tentarem o acesso ao jogo novamente, né, Jana? Exatamente. Aquilo que a gente falou, sentiram, mas é um cenário de 4-2 que dá, né? É, claro, 5 também daria, mas porque tudo no beach tennis pode acontecer. Mas segurar esse 4 aí no placar é importante para as coisas irem bem para a dupla da casa, vamos dizer assim. Mas o Miguel e o Ponte, em relação ao primeiro set, estão muito mais dentro do jogo, errando muito menos. A gente vê uma diferença de 17 erros não forçados aí, que foi no primeiro set, para 3 agora. Então, como a gente vê como a qualidade subiu também do nível do jogo dos meninos aqui, do Miguel e do Eduardo. Bora, vamos nessa, subindo a bolinha pro Carlinhos. Importantíssimo esse serviço aí pra ele, hein? É chave. Precisa dar confirmação a todo custo. Enquanto que Eduardo Ponte e Miguel Pérez jogam aí pra quebrar o serviço, pra colocar o jogo em 5-2. E na sequência o Miguel Pérez sacaria aí para o jogo. É isso. Carlinhos teve no seu saque a última chance pra levar o primeiro set, e agora a gente pode considerar uma possível última chance para correr atrás desse placar. Jogou para cima dessa bola, foi para fora, Miguel chamou a bola fora ali. Para o saque aí o Carlos Kirmair. Avançam para a segunda rodada Anthony Ramos e Hugo Russo. Enfrentarão na segunda rodada, nas oitavas de final, Salomão. Os dois tratores, viu? Que o trator 1 não tá sozinho, não. É o Ayrton Rodrigues e o Felipe Roman. E até o Homem-Aranha chegou aqui para ver essa transmissão. Eu tava olhando agora mesmo. Agora ali, ficou legal. Tá com o boné da Jogue ali também, cara. Olha aí, ó. Homem-Aranha do time Jogue, hein? Ele tava do lado do Felipe Roman ali, né? Cara, Felipe Roman que trouxe. É, o Lucas Souza também tá chegando. Tá do lado do Homem-Aranha. Agora tá forte agora mais, homem. Trouxe seu esquadrão aí. É. Brincadeira, hein? Dois super-heróis ali, ó. Um do lado do outro. E essa bola aí foi pra fora. Serviço quebrado. E a gente vai fazer o seguinte, ó, vamos fazer uma parada super rápida. Olha o Homem-Aranha aí, olha o homem aí, ó. Tá de jogue, hein? Tá de jogue, mas tá meio fora de forma, não tá não? Isso é Homem-Aranha, Jana? Tá tudo certo. É. Isso aí. Mas tá dançando, tem ó. Dancinha, tá feliz, hein? Ó. Tem dancinha, Homem-Aranha. Olha lá. Muito bom, vamos pro rápido intervalo, voltamos à sequência, implementou. Seu canal do Beach Tênis.
As raquetes Zeke foram desenvolvidas para alcançar o mais elevado desempenho possível. Acesse o site www.zeke.com.br e escolha a sua. Zeke, the best of beach tennis. Muito bem, de volta. Oitavo game, que pode ser decisivo, inclusive, hein? É, porque o Miguel Pérez está sacando pro jogo. Sacando em 5-2 e agora 15 iguais. É o ITF-BT 200. Jogue. Aqui na Arena, aqui no Mayer, em Foz do Iguaçu, no Paraná. A bola ficou muito curta do Miguel, né? E não passou. Na sequência tem Júlia Gaspar e Nini Valentina encarando a Isabela Sela e Grazi Silva. Jogão. Oitavas de final, hein? No feminino. Já valendo vaga nas quartas. E aí já vai afunilando. Bom saco, Miguel Pérez. 30 iguais. Ele fica um pontinho do match point, Ana. Bom momento aí. E um índice de aproveitamento muito maior do Miguel e do Ponte nesse segundo set, sem dúvida. Oh, louco. Ai, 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 Ivan, sem pedir perdão, hein? Sentou o braço. Pancadaça ali do Ivan pra cima do Eduardo Ponte. 30-40. Duplo break point. Concentração aí do Miguel. Beleza, Miguel. Que maravilha de saque. 40 iguais. Com isso ele veio, Janaruca. Quem? O tão sonhado, Jana. Oh. O tão temido. Fala dele. Match point aqui na quadra central. Bolinha subindo aí pro Miguel Pérez. Fica na rede. Bola não passa. Quebra o serviço, salvo o match point, a dupla da casa. E olha a vibração. Coloca o jogo em 5-3, tem acesso aí ao jogo. Mais uma vez, Rainer Sestaroli coloca na tela pra gente aqui aquele momento Zeke, porque a Zeke tá num momento todo especial. É outlet com até 50% de desconto. É isso, hein? Você acessa através do QR Code somente no site. A linha de produtos aí da Júlia Nogueira também, do João Wiesinger, a sua chance é de aproveitar esses ótimos produtos aí por um preço bem melhor, preço que já é bom, agora ainda mais com desconto. Bora, vamos, né, subindo a bolinha aí pro Ivan. Fui buscar essa bola, jogou pra cima Miguel Pérez, o ponto fica legal, que bola, que bola! Vibra demais o Ivan e o Carlos, a galera também vai à loucura. Gosta da briga, da entrega, não desistem. 15-0. É muita energia, hein, bicho? Olha aí, ó. Galera aumentando o volume na torcida aí pro Ivan e também pro Carlinhos. Devolução do Miguel, jogou pra cima ali o Ivan, mas não foi legal não. Exagerou na dose aí o Ivan. 15 iguais. Erro do Eduardo Ponte.
isolou, mandou longe. 30-15. Louco, Miguel, lá em cima, de novo. Quase tomei outra bolada aqui, hein? Cuidado aí, Janá, que o Miguel, eu tô achando que é pessoal com a gente aqui, viu? Ah, deve ser. Ele tá olhando a gente aqui, tá mirando aqui, cara. Olha aí, ó. Que bolão. Tá mirando, né, certo, né? Porque não errou uma aqui. É. 30 iguais. Ponto gigante, Salomão. Gigantesco, hein? Esse com um pontinho do match point. Agradecer a grande audiência de toda a galera conectada com a gente desde o início da partida. Lucas, Caroline Dantas, Mari Florentino. Olha que curtinho ali do Ivan, que bolão. Carlos colocou em jogo. Jogou pra cima. Miguel Pérez pegou legal nessa bola, mas a bola do Ivan vai embora. Bola vai pra fora, é isso? Acho que sim, pela... Hã? Fiquei na dúvida pela reação do Ponte, pois mas... É. E a galera fora também aplaudiu ali. Tá na torcida, enfim. 30-40. Duplo match point, ele voltou. Quem voltou? O match point. Revolução pra fora do Miguel Pérez. Salva mais um match point, hein? 40 iguais. Fogo no parquinho. Tudo em apenas um ponto, Salomão. É, ponto decisivo. Pode decidir, inclusive, a partida. Tá na pressão. Aí, vamos balinha subindo pra ele. Devolução do Miguel Pérez. Vai lá em cima, Miguel! Bota pra baixo, Miguel Pérez. Linda bola pra colocar um ponto final no jogo. Fim de papo aqui na quadra central. Aí, na conta aí de Eduardo Ponte. E também de Miguel Pérez. É PT, conseguem a vitória. Gente. Avançam. E aí, esses caras que levantaram aí essa galera agora há pouco. O Ivan e também o Carlos se despedem aí deste BT 200. Após um bom jogo, hein? Primeiro set que eles fizeram. Perderam para o 7-6, mas olha, foi no detalhe. Chegaram a ter 3 set points, não aproveitaram. E aí, na sequência, não deu, né? Não deu porque o Eduardo Ponte e também o Miguel Pérez arrebentando aí no tie-break. E na sequência, o segundo set já foi um pouco mais tranquilo. Eu acho até que eles dosaram um pouquinho nesse segundo set, né? O Eduardo Ponte e o Miguel Pérez. Eles chegaram a abrir 4-1. Depois teve aí uma reação, né? Do Carlinhos. E também do Carlinhos e do Ivan. Mas não foi o suficiente. Aí realmente foi bem demais aí o Miguel Pérez e o Eduardo Ponte. Que conseguiram uma ótima vitória. Jogando muito bem, especialmente no segundo set. 2-0, portanto. 7-6, 6-3. Jogaço da segunda rodada. 7-6, 6-3. Ponto final aí na partida. Jana Louca está se preparando para bater esse papo aí com eles. É daqui a pouquinho. É na sequência, hein? É na sequência. Aí na sequência também a gente acompanha no feminino. Tem oitavas de final, valendo vaga nas quartas de final. Vem aí Nini Valentini, Júlia Gaspari enfrentando aí a Isa Sela e a Grazi Silva. Bom, vamos lá, Jana, que vai começar com as entrevistas. E ela vai começar com o cara da casa, que é com você, Jana. É isso aí, Fábio Salomão, quebrando um pouquinho o protocolo aqui de entrevistar somente os vencedores da partida. Tô aqui com ele, ele tá aqui comigo, ele tá emocionado, ele não sabe se ele vai conseguir falar, mas ele vai tentar e vai deixar o coração falar nesse momento. Carlinhos Quimaí, difícil falar agora depois do jogo, né? É, até desculpa por essa invasão, mas acho que
como organizador também, ver tudo isso acontecendo, um BT200 subindo a régua com a presença de grandes atletas aqui, qual que é o sentimento nesse momento? Realizado, sonho realizado, muito mais do que um sonho, né? Quando eu peguei essa data, eu imaginava que poderiam vir grandes jogadores. A Play BT esteve com a gente no nosso primeiro BT100, há 2 anos atrás. Vários jogadores vieram, mas nem todos acreditaram. Dessa vez, a gente deu um pouquinho de sorte na data, uma escolha certa. Investimos, tem um parceiro espetacular que é a Jog, Cell Shop, Jorbel. Obrigado a você por acreditar. Foz do Iguaçu e... Tá bom, por enquanto. É isso. Nos próximos jogos a gente fala com você, você volta na cabine. Mas, ó, tem muita gente que fala que é sorte, mas não é sorte não, viu? É trabalho duro. Parabéns. Trabalhamos duro pra conseguir tentar da melhor maneira apresentar um espetáculo, apresentar um torneio com uma organização ok, boa pra todos os jogadores. Fizemos uma quadra central na loucura, na velocidade a jato aí. Ficou pronta ontem. Umas coisas ficaram prontas hoje, mas é isso aí. Choveu bastante ontem, atrasou um pouquinho, mas tudo vai dar certo. Está dando certo. Já deu certo. Obrigada por tudo, pela parceria. Bom descanso pós-jogo e a gente se vê mais tarde nos próximos jogos, tá bom? Valeu, obrigado Play BT por acreditar e por acompanhar a gente nessa empreitada. Tamo junto, vamos time! Chamar agora o Miguel. Miguel e o Ed para essa entrevista pós-jogo. Porque tivemos aí a primeira vitória da dupla Eduardo Ponte e Miguel Pérez desde que iniciaram essa parceria. Certo, Ed? Tchau! Agora sim, Miguel Pérez. Quebrei o protocolo um pouquinho para falar com o Carlinhos, que é o grande anfitrião desse torneio. Mas agora o momento é de vocês. Estou com eles estão comigo. E ufa! Miguel Pérez, Eduardo Ponte avançaram para as oitavas de final aqui do BT200, mas mais do que isso, cravaram a primeira vitória da dupla. E a gente estava falando, né, Miguel, como é importante o ganhar também. A gente entende todo o processo, o treinamento, todo aquele passo a passo, mas o vencer também é muito importante, né? E vocês tiveram uma crescente dentro do jogo, começaram errando muito, mas ali... Próximo de talvez concluir o set, que vocês salvaram 3 set points, aí vocês entraram de vez, uma diferença gritante de 17 erros não forçados no primeiro set para apenas 4 no segundo. Então isso já diz muita coisa. Primeiramente, obrigado pelo EBT, pela cobertura, obrigado a todo mundo que está torcendo pela gente. Quero agradecer muito meu parceiro, Ed. Acho que, como a Jana falou, é uma barreira que a gente quebrou. É muito difícil a gente ficar focado, treinando, chega, pega a primeira rodada, perde. Vem, claro, uma frustração, mas acho que o trabalho traz as consequências e acho que dessa vez foi essa a nossa primeira vitória. E agora, cada vez mais confiante e acho que vamos conseguir fazer uma boa sequência de torneios aí pela frente. É isso aí. O que significa essa vitória para você, Ed, como dupla aí do Miguel e como indivíduo também, como atleta profissional, você que contornou aí todo o jogo, começou errando muito no primeiro set, coisa que a gente não está acostumado a ver você errar, e aí agora convertendo um jogo aí, trazendo o positivismo dentro de um cenário que estava desfavorável, né? É verdade, como já falou meu parceiro Miguel, com certeza não foi um jogo incrível para a gente. Com certeza fiz muito erros no primeiro set, então a coisa importante com certeza é que a partir dos primeiros erros no segundo set, salvando também o set point, ficando comunque tranquillo na quadra e focado, acho che è una cosa buona. Depois temos que trabalhar com certeza com o novo volume de jogo, porque estava jogando slow motion no primeiro set, que não é possível, com a torcida acima um pouco difícil, mas a gente é atleta, então faz parte. É isso, faz parte, e agora faz parte da dupla de vocês também as vitórias. Começou, Miguel Pérez, aberto os trabalhos. Exato, primeiramente quero agradecer ao nosso treinador, Doriano Beccaccioli, que está fazendo excelente trabalho com a gente. Como a gente fala, sempre por trás de dois atletas tem um treinador e uma equipe perfeita para incentivar e nos apoiar para as vitórias e as derrotas.
mas quero agradecer muito a ele, a Academia Zuma também, que está abrindo espaço para a gente, as portas. É um beijo para todo mundo que deve estar na torcida e tem um carinho enorme pela gente, cuidando como filhos. E agradecer minha família, meus amigos, meus patrocinadores. É isso, vamos para a próxima. Mande seus bachos também. É, eu também quero agradecer a Academia Zuma e tu pelo apoio, sempre como a segunda família para mim, a minha primeira família italiana e o meu patrocínio Eros Brand Beach Tennis Itália. É isso. Um bateu para Marco Loli, que está na transmissão, está torcendo demais por você aí, feliz com a sua vitória. Miguel Pérez, Eduardo Ponte, Fábio Salomão, avisa que são eles e eles vão assinar a câmera do programa Play BT. Só vou fazer 30 segundos com o Doriano Beccaccioli para ver esse sentimento de coach. Dodô, Leone, desculpa atrapalhar aqui. Só fala aí, veio a primeira vitória de Miguel Pérez e Eduardo Ponte. Como que sente o coach nesse momento? Coração do coach. Lógico que estou muito feliz. Estamos já pensando ao próximo jogo com esse cara que está aqui ao meu lado. Temos que inventar alguma coisa contra esses dois campeões. Mas muito feliz pelo jogo de agora. Vamos com tudo na segunda rodada. Valeu, Jana. Valeu, Jana. Valeu, Janaroca! Tá aí, palavras do coach também. O Doriano Beccaccioli. Ousado, hein? Tá, quer ver os pupilos campeões aí, meu amigo. Mas vai, viu? Tão voando aí, Miguel Pérez e também Eduardo Ponte. É isso, senhoras e senhores. A gente fecha mais essa transmissão. E, ó, não saia daí, é bem rapidinho. A gente já abre aí. A gente vai agora para as oitavas de final. No feminino agora, Nini Valentini. O retorno, hein? A volta de Nini. Com a Júlia Gaspar enfrentando Isabela Sela e Grazi Silva. É na sequência. Não saia daí, a Play BT, seu canal do Beach Tênis. Vamos, time!